Ai, deixa eu deitar. Mas não, não Certo, sei, sei. Para de jogar frango na minha, na casa do Proxim, mano! Para, mano! Aí, ó, bom! Mano, essa merda é imortal ainda! Bom! Ai! Ai! É... Ah, não, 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 não! Falou que não é pra mexer, não. Mas deixa, não é pra mexer. Assim na terra como no céu. Pai nosso de cada dia nos erge. Perdoa as nossas ofensas. Assim como nós, perdoa as que tem ofendido. Que susto! Esse bolo me trata doido. Acho que eu vou ativar minha facecam, mano. Eu vou. Ô Júlio, oi. Vou ativar minha facecam, mano. Vai ser bem mais. Beleza, calma aí. Para, cara. Mano, é sério, você tá me. Mano, essa galinha tá me assustando, peidando, velho. Não tô zoando. Eu já soltei dois peidos já por causa disso, mano. Já tá lá no. Tem um lindo. Só tô escutando esse somzinho de teclado aí.